totalmente integrado com todos os players de saúde, colocando o beneficiário, o indivíduo no centro. O futuro focado em saúde, esse é um dos grandes objetivos. Eu acho que isso resumiria de forma bastante genérica, com colaboração e transparência em todos os elos da cadeia. Quer dizer, precisamos ter estruturação, interoperabilidade. O custo no centro do modelo nós achamos importante, porque você tem que se preocupar com o custo, com o equilíbrio desse ponto. Sistema totalmente integrado, dados integrados, redes, controle eletrônico, como já falamos. Agência reguladora de portas abertas, fizemos aqui uma identificação clara da agência reguladora que nós não tínhamos feito, então uma agência reguladora de portas abertas para os players. Não diferente das outras ideias, realmente a interligação de todos os atores desse sistema e o beneficiário, né, está focado no centro, mas não é simplesmente o centro, né? Ele conhecendo, né, como funciona todo o sistema de saúde, que obviamente traz transparência nas relações, é isso? Uma integração de todos os atores, né, com esse elo de integração entre eles, então beneficiário, prestador, operadora, contratantes, a ANS, o judiciário e o SUS. Um modelo de assistência integral integrado, com foco na promoção de saúde, remuneração com base em qualidade, desempenho e desfecho clínico, e os resultados esperados de todo esse modelo, a sustentabilidade do sistema, um beneficiário mais saudável e, consequentemente, né, tendo essa integração entre todos, a ausência de judicialização. Estamos falando do presente. Qual é o presente? Uma pouca transparência e falta de integração. Acreditando que para o futuro, aumentando a transparência e a própria integração dos stakeholders, que é o que a gente tem buscado, isso vai favorecer que o sistema fique mais sustentável. Os atores, a ANS, as operadoras, as contratantes, os prestadores de serviços, os beneficiários, todos em perfeita sintonia, tentando arrumar todo esse sistema fadado a só prejuízo se a gente não tomar o rumo da situação. O que a gente quer para o futuro? Que todos tenham um foco, um objetivo em comum. Em termos de resultado, a gente acredita que todos numa sinergia o sistema entre num equilíbrio e seja sustentável. Como um funil, como um pipeline, em que o foco é na atenção básica, na boca do funil, pensando em reduzir desperdício do sistema. E para que a gente consiga fazer isso, a gente precisa incentivar o usuário a frequentar a atenção básica, inclusive financeiramente. De que forma? Ou beneficiário que tem a coparticipação e ele frequentar a rede que a gente incentiva, ele pode ser excluído dessa coparticipação, ou também com upgrade com enfermaria para quarto individual. Tá? Então, de fato, incentivar ele às melhores práticas, visando a experiência com redução de desperdício. Eu queria colocar duas coisas. Eu acho que as ideias são muito convergentes e a questão de colocar o beneficiário no centro desse cuidado é bastante importante. Mas teve uma fala que eu achei bem importante, uma questão que às vezes eu também fico pensando, que foi o que eles colocaram, que é da gente trabalhar de uma forma mais integrada com o sistema público de saúde. Eu acho que é um desafio, porque existe uma riqueza muito grande no modelo que o sistema público de saúde tem. É um modelo muito, muito, muito bem feito e muito rico. E eu não sei, às vezes fico pensando se a gente não poderia unir um pouco mais esses esforços. E o pessoal aqui colocou isso, eu achei bem legal. Vou tomar a liberdade de fazer essa ponderação. Há cerca de 30 dias eu estive na Fiocruz em Brasília participando de um evento que foi promovido pelo Ministério da Saúde, que falava sobre registro eletrônico de saúde. E estavam diversos atores lá falando sobre registro eletrônico de saúde. Então tinha secretários de saúde, tinha o pessoal da epidemiologia, tinha um auditório com umas 30 pessoas discutindo já um plano sobre registro eletrônico em saúde. E por incrível que pareça, nenhum deles pensou em saúde suplementar. Todos eles estavam pensando em como integrar o registro eletrônico de saúde e o prontuário eletrônico do SUS. E aí eu fui a única voz que levantou a mão e falou: nós temos uma única saúde no país, não existe duas. Existe um sistema de saúde suplementar e existe um sistema de saúde público, que tem que se integrar.
A gente precisa ter uma única codificação, a gente precisa ter um único prontuário eletrônico e a gente precisa ter um único cuidado. Porque o nosso indivíduo transita entre os sistemas, seja transplante, seja num tratamento de HIV, seja no sistema de vacinação, ou seja, entre as nossas próprias empresas, que a gente troca os indivíduos e trocamos o risco deles. Se eu fizer um excelente cuidado, a média de turnover conosco são 8 anos dentro da Ambev. 7 a 8 anos. Eu vou passar para a Nestlé, eu vou receber da Gerdau, eu vou entregar para a Sul América, eu vou receber da Avon. Nós precisamos ter um cuidado único e integrado e o indivíduo precisa levar o seu prontuário, levar o seu cuidado para cada lugar e para a vida toda. Então, isso é super relevante. Então, acho que um grande papel daqui seria talvez a gente fomentar um grande debate entre a Agência Nacional de Saúde e o próprio Ministério da Saúde para que a gente consiga criar, lá eles já têm um programa, criar um único sistema que seja e que integre tudo isso.